Meu amor, o que nos prepara dentro dessa caixa? Eu não gosto muito de caixa. Pode enfiar a mão aí. Ah, é, que sempre chama pra mim, né? Eu sou, acho que, a corajosa da história aqui do casal. Não. Primeiro as damas e meu filho, em primeiro lugar, por favor, coloque a mão aí. Vamos ver, então. Deixa eu ver. Eu sou boa nesse joguinho de adivinhar, mas vamos ver. Tá. Fui convidada pra atuar em A Máscara do Zorro, mas recusei. Ih, tá difícil essa. É o Zorro do Antônio Bandeiras? Sim. Quer chutar mais alguma coisa? Ela recusou, ela não participou, então a gente Ela não participou. É. E quem que tava em alta na época do Antônio Bandeiras lá no Shape, né, vibe de férias com ex, era o quê? Jennifer Lopes. Agora você tira e eu tento adivinhar. Faço aniversário no mesmo dia do meu marido. Eu não sei quem que faz aniversário no mesmo dia que o marido. Eu vou chutar a Penélope Cruz. É a dica. Você vai ler ou vou bater, quer ver? Nossa! Vai. Falo português, espanhol, italiano, inglês e árabe. Não consegui bater martelo em ninguém. Aí é posso dar um chute? Pode. Shakira? É a Shakira! Olha! A intuição de grávida, Shakira, gente. Completa, a mulher completa. Intuição de grávida, mamãe. Shakira. Mamãe tem intuição, sexto sentido. Com a Shakira.